Aves, Eima, parente da avestruz. Olha só a rainha do cerrado, ré americana. Um bando aqui comum nessa época. Uma família de ema, olha só. Lindo, lindo, lindo. A natureza é incrível, perfeita. A natureza é perfeita, estão aqui. Dourados é o bicho. Assistam o canal, curte o vídeo. E localizem o sininho. Acione o sininho do canal. Assim, o que é bom a gente tirar uma selfie? Tira foto. Peraí, deixa eu ver o que tinha meu irmão com o que tá. Selfie. Hã? Selfie? Deixa eu ver o meu WhatsApp também. Vai pra cá.